Vamos ver. 2 a 0 na partida para esse que é o 7º do programa. Pela baliza número 2, todos agrupados, a briga é bonita entre os competidores. Pela baliza 4, pela 4, dama de ouro, pela baliza 4, a representa, ou seja, pela 3, dama de ouro, Não dá nem pra ver.